Madalena agora está chegando comigo na casa da Janaína. Nós estamos chamando a Janaína para ela vir aqui. Já vou entrando. Vou entrando com a Madalena porque ele deve estar lá no fundo. Aí eu já vou... Madalena está trazendo uma samambaia que a dona Nelly preparou para a Janaína. Vem entrar no fundo, ó. Olha a Janaína lá no fundo, ó. Foi. Você sabe quem te mandou, né? Da dona Nelly, um abraço. Dona Nelly, Deus abençoe. E aí? E aí, Cícero, tudo bem? Bom, e aí, nesse vaso aí, ó, tem uma muda que vai eu plantei. Vai lá, cumprimenta ela. Tem uma muda que eu plantei, deixa eu passar por aqui. Pegou. Boa, Janaína. Tudo bom, Cícero? Bem, graças a Deus. Tudo bem, graças a Deus. Estamos aí. Ó, aqui tem uma muda que eu plantei, só que na viagem ela quebrou. Sei. Achar ela. Ah, meu Deus, cadê? Lá de cá, Cícero. Aqui, ó. Isso aqui é uma hora pro nobis. Ó, é uma hora pro nobis. Apesar que ela quebrou aqui... Mas ela ainda brota, né? Você sabe que é comestível, né? É, essa planta tem muita vitamina, então, né? Ela tá aqui, ó, mas ela não morreu. Certo. Então você só depois com carinho tira e planta. Trocar ela e Deus abençoe, viu? É um presente, assim, pra mim maravilhoso. Hoje eu tava mudando uma ali pensando no C. Eu sei que você gosta da suculenta, né? Uhum. Então eu vou mostrar o vasinho, ela tá logo ali, ó. Acabei de replantar ele. Você quer ver? Josué? Pra ver se você Cadê vai tu? Gostar. Quer ver? Traz o pessoal aqui. Na 11 horas. Hã? Ó. Vou lá. Vou lá já, Na 11 horas, ó. Acabei de replantar. Eita, que graça. Nossa, mas ela vai crescendo assim, ó. Eu toda espetadinha. Eu já vi dela. Você tem? Eu acho que eu já vi. Não, eu não tenho. Não, ah, não mas, tenho. Mas agora vai ter aí, ó. Olha que belezinha. Obrigada. Tá vendo? Eu replantei o meu irmão, já levou. E agora eu tirei essa daqui. Eu falei, a Madalena gosta das suculentas, né? Ah, tá. Eu vou levar. Aí, aí, meu amigo? Aqui. Tudo bom? Graças a Deus? Graças a Deus. Estamos aí. Tem um presentinho pra você. Não é possível? É. Acho que é seu. Aí você, o que te servir, que eu tenho certeza que vai te servir, você vê. É coisa de homem. Ah, mas tem coisa de mulher também. Ah, mas vai servir, com certeza, né? Eu prometi que trazia e tô trazendo. Ah, ó. Ó o barulho, né? Aê, ferramenta, né? Só pode Boa ser. Boa vez. Obrigado, viu, meu amigo? É ferramenta e umas coisinhas que é pra casa. Vai dar certinho. Meu Deus, coisa eu amo aí que quem mandou pra você foi o rapaz lá da recicladora. Não é possível. É. Viu, Ademir? Aí, ó. Aquilo que eu falei pra você, que eu ia trazer pra eles, que você que deu, tá? Então você tá entregando pra... É. pra... Esse aí, é pra... Esse falou pra mim assim. Vou Na falar realidade pra você, é paixão. Tá querendo mandar um queijinho pra mim? Isso aqui é pra casa. Ó. Olha, como diz, mais pajano, né? Deus abençoe. É pra nós, né? É pra nós cozinhar. Como vocês recebem muitas pessoas em casa... Recebemos muito, viu? Mudou essa aqui, ó. É mais coisa de mulher. E colher nós estamos precisando bastante, porque... Calma sem, Deus abençoe. Agora isso aí, ó, é o que eu falei pra você que eu trazia. É pra fazer os banquinhos de pescaria? Ah, E o Josué cobiçou o Cícero na beira daquele rio. É. E o Cícero era que ia andar lá pra baixo. Eu fiquei com muito medo, porque o rio é muito extenso, sabe? Nossa, perigoso. Mas é lindo. Madalena, é lindo. O lugar é lindo. É um sonho. E o Josué cobiçou o Cícero pra pescar com ele. O papai falou que ó, quando ele tá normal, que ele tá um tempo assim... que não tá na corredeira de chuva, e dá uns bagos lá. Eles falaram pra nós lá. Dá sim. É, o José falou que quer voltar lá com vocês, porque é lindo, se muito Deus quiser, lindo. Vem com mesmo. Por isso que eu falei de você. Tô juntando uns troquinhos, vem comprar um caiaque, quando eu descer aqui ali, ó, fora. Eita! Ah, meu Deus, lá, né, vai, Deus quiser. Céu. E ele que é, com certeza, né? Com certeza. Não, vai também. Sim. Olha, pra dentro quero ver o Kaique. Isso, ele tá ali varrendo, já vai eu também. Tá dando limpar, vamos fazer um pinhão de minhoca, né, pescar. É bom, né? Ah, lá no pai tem, mas todo mundo vai arrancando, vai indo vai cabo, pra né? Caba. Então nós vamos montar um pinhão pra nós ali. Então vamos lá. Vamos. Deixa eu só pegar aqui. Eles estão lá, ó, mexendo com a minhoca. Vamos lá, José? Vamos, vai. Milho.
Vamos, Madalena, nós é pra dentro. Aí tem coisa que é sua, é bom você pegar, já guardar. Eu guardo tudo ali dentro. Ele falou pra mim, José, que ele vai. Ele falou pra mim que ele vai com calma, vai separar mais. Aí as ferramentas que tem aí dessa vez, fui eu que consegui. Mas como é que ele chama mesmo? Ademir, e a mulher dele é Tereza. Senhor Ademir, Deus abençoe o seu trabalho aí. Obrigado pelas comendas que você mandou vocês aí pra mim, viu? De coração mesmo, viu? Pode ficar tranquilo com o seu queijinho, vai, viu? Falou, meu amigo? Ele falou pra mim assim, fala pra ele mandar só um queijinho pra mim. Falei, vai ser de menos, véi. Agora deixa eu ver aqui o... Aqui, você vê tudo manual. Ah, olha quem tá aqui, ó. Olha lá. Bom? Bom demais. Agora melhorou muito. Agora tá mais do que bom. E esse bigode aí, vai ficar que nem o meu, é? Ah, rapaz, olha, tá, vai ter um bigode que nem o meu? Ah, eu vou falar. Olha lá quem tá lá junto com ele, ó. Você tá bom, moço? É isso. Beleza mesmo? Bigodão também? É? Bigodão também? Tô falando, viu? Tá mais bigode. Os bigodudos aqui, ó. Ficando meio xerife. Ei, coisa boa! Você tá fazendo aqui então? Não, aqui eu caí que vai fazer um grande de minhoca. Aí, gente. Aquela ó. Minhoca tradicional mesmo. Vai usar pra pescar? Estão usando terra, estrofo de galinha, canjiquinha, sobra aqui, né? Barro, vai tudo dentro. Joga tudo aqui pra dentro, né? Isso. Só que tiver cheio, ainda vamos molhar bem molhadinho mesmo e soltar as bichas. E vai dar umas minhocas grandes e bonitas, hein? Aí, com certeza, né? É. Porque tem que esperar curtir, né? É. Pra curtir bem mesmo. É, aí você coloca. Se você colocar agora, mata, né? Agora não pode. Não, mata porque vai produzir um gás aí na terra, vai... alguma coisa que não vai deixar eles viver. Se Deus quiser, nós vamos dar muita pescada. E eu aposentei, só falta assinar. Aí você vê, aqui tá os franguinhos ainda criando, ó, belezinha. Só falaram que ninguém acredita, né? Mas esse franguinho tá com 60 dias. Rapaz, não dá pra acreditar, né? É caipirão. Caipira. Aí, pessoal, vocês têm frango agora com 20 dias pra vender no açougue, né? 20 dias já vendo no açougue. Aí, ó. E aqui com 60 dias tá essa molecada bonita aqui, ó. Que beleza, não? E aqueles galos seus tá por aí, né? Tá com terreiro. Ah, que bom. E lá tá o pessoal moendo milho ao estilo antigo. É, dá pra dar pros franguinhos, ele acabou a ração. Vamos buscar mais essa manhã. Olha lá. Tá ele aqui moendo, fazendo musculação. Olha lá, olha lá. Pensa o quê? Pensa que vídeo de youtuber é fácil, é? Vídeo de youtuber não é fácil, não. Seca, né? É, a madura é doce, mas não é mole, não. É, né? Pois é, hein. O serviço que é bom, um mole, o outro enche o condinho que tem, né? E ele tá debulhando o estilo antigo também, ó. Debulhando na unha, né? Eu gosto de usar o outro sabor pra tirar dali, que é maior, acho mais que é mais rápido. Até outro mundo. Aqui tá só um pouco. Deve estar vizinho. É capaz que é uns 30. Beleza, né? Graças a Deus não tem doença nenhuma. Aquela doença que passou aqui, ela levou um monte, né? Levou, arrebentou com meus galos, tinha um par de galos aí, pra ter. Tocou só aquele ali, ó. Mas agora, graças a Deus, tá tentando de novo. Que bom, né? É isso que importa, né? É, eu não fico sem, falar pra você. Um não dá, né? Não tem jeito. Um ano é matemo pra jantar, então a semana tinha matado mais dois. E assim por diante. E graças a Deus não vai faltar nunca. Não falta, graças a Deus não. Não falta. Aí enchemos um e começamos o outro. Olha aqui, pessoal, milho que o Josué estocou aqui, pros frangos, pras galinhas que ele tem, né? Agora isso aqui, ó, ele falou que ia pra assar carne. Agora eu vou falar uma coisa pra vocês, mas não vai achar ruim não. Ninguém vai achar ruim não comigo. Isso aqui vocês usavam pra quê lá no passado? Hã? Lá na privada. Ou não teve ninguém que usou isso aqui? Aqueles mais peludinhos. Ah, conta pra outra que não, sou. Agora esse aqui é pra assar carne. E faz a brasa. É, faz a brasa. Mais um pouquinho aqui, ó. Ai,
gente brinca assim, mas no passado era nosso papel higiênico. Era, deixa eu ver. Pior que era mesmo. Era, mas... Pensa o que não, mano. Vou chegar lá dentro. Vai descer ou vai ficar enrolando em cima, moça? Vai, coragem. Aê, tá ficando limpo pra poder botar, né? Era na sua dela, o que que tem essa galinha? Verdade. Isso aí. Vem pra cá, é uma benção, é uma festa. Ô, Madalena, você tá comendo outra vez? De novo? Mas tá, você tá comendo de novo. Sabe, eu acho que eu devia chamar assim, Maria Fruta. Né? Porque tanto que eu gosto de fruta, eu devia chamar Maria Fruta. Gente, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha. Oh, não foi tudo eu, não. Foi não? Não, mas bem essa. Essa e essa, aqui. Já tava aqui, ó. Tô só aproveitando o... Bom, vou falar pra você a verdade, hein? Virou já assim um. É meu jargão. Olha que beleza aqui, pessoal. Olha que coisa mais caprichada, ó. Oh, coisa boa, coisa boa. E tá caro isso, hein? Abacaxi de horta. Abacaxi de horta? É tão mel, né? Isso aí não é abacaxi, não. Você é aquele outro. É, ananás, né? Ananás, né? É, pra mim tá tudo dentro da família dos abacaxi. É, pra mim é abacaxi. É. Também, pra mim é abacaxi. Você não tem isso não, senhor. Bom, eu falo que é abacaxi. Pra mim é abacaxi. Dois votos, três votos. Ei, três votos. O que você acha que é isso aí, Madalena? Abacaxi. Quatro votos. Ó, quatro. Eu acho que é ananás. Um voto. E você? José. E você, o que é aquilo ali? É ananás. Ananás. Então você perdeu, Janaína. De 5 a 1. Você perdeu. Não, 1, 2, 3, 4, 5 a 1. Um. É, não é abacaxi. Eu acho que eu falei ananás, o El também, então é 2 contra 3. Ah, não, ele acha que é ananás também? É, é ananás. Agora o negócio é experimentar, né, Madalena? Para saber se é ananás ou se é abacaxi, né? Primeiro vai estar bom, né? Dá uma mordidinha, Madalena. Ai, vai estar gostoso, viu? Mas Madalena, de novo. O cheiro tá bom. De novo? Puxa a língua. Não, tô brincando. Aí puxa mesmo. Não é puxa a língua, é gostoso, mas não é puxa a língua. Ah, então é. Entendeu? E ele é melhor pra saúde. Eu não posso comer, não, não corto minha língua. Ele é melhor pra saúde, lá pra baixo. É esterco, né, pessoal? Gente, eu vou mostrar pra vocês mais uma vez uma coisa que eu não canso de ver. Estamos na casa do Josué e da Janaína. Aquela lagoa é dele. E aqueles peixes ali também é dele. Então, deem uma olhada na bênção de Deus ali, ó. Opa, tô um pouco longe. É até natural que a câmera balance, olha lá. Dá uma olhada. Olha aí. Gente do céu, que coisa, hein? Eu não sei quanto tem lá. Eu tô vendo mais ou menos assim por cima, 4. Olha o tamanho. Vocês já viram muita gravação que o nosso amigo Kaique faz aqui, né? Então vocês estão acostumados, né? Mas agora no meu canal vocês vão ter também mais uma vez essa visão. Dá uma olhada que beleza. É que aqueles pezinhos de milho vassoura não tá deixando filmar, mas ali no pé do milho vassoura desse grandão aqui também tem, ó. Ó, tá vendo? É que não dá pra ver direito, o milho vassoura não tá deixando. Mas também tem. E aqui, mais uma vez, o pé de ingá. Olha que beleza. Tá começando a amadurecer agora. Teve uma inscrita que pediu uma muda do ingá. Ou pediu uma maneira de plantar um ingá desse aqui, né? Eu não sei, não tenho nem noção como é que faz. Se nasce por semente, não sei. Eu até comentei que eu não tinha noção, né, de como fazer. Mas é muito gostoso esse ingá. Comi muito ano passado. Esse ano é provável que eu não vou ter tempo de comer, porque ele não deu ponto ainda. De maturação. Maturação que faz? Acho que é, né? Que fala. Dá uma olhada, gente, que coisa boa. Olha só. Junta as varas, a minhoca e a lagoa, o que que dá, hein? Dá peixe bom na panela. Agora eu vou mostrar como que ela é caprichosa. Plantou, pegou, ó. Ó. E mais uma vez aqui, pra vocês,
ao vivo e em cores os ingás. Meus amigos, eu vou tentar ver se eu mostro para vocês uma carpa. Uma carpa não, uma tilápia. Tilápia, falei errado. Que o Josué, olhando daqui, ele calcula aí uns... Quantos quilos você calcula? Uns 5 quilos. Olha. Dá uma olhada naquilo. Obrigado, viu, nega? Muito obrigado pela força, deixar o texto filmado. É, coisa boa, é coisa boa, viu? E ela tá voltando. Ela tá paradinha lá, tá voltando. Ô Josué, sabe como uma pessoa falou pra mim? Que eu não concordo. Que ela tá lá em cima porque não tem oxigênio na água. Você acredita nisso? Não é. Ela fica lá pra cantar sol. Então, rapaz, olha lá, ó. Não tem oxigênio na água? Como que não tem oxigênio na água, meu Deus? Ela entra de frio ou muito radar, ela não tá lá. Aí a água no fundo é mais quente por cima. É, uai. É, valeu a intenção da pessoa falar isso, mas não é. A água cai ali direto, não para de cair água. Tanto é verdade que olha lá as duas bicas lá, ó, que cai água lá dentro, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Então. Vamos cortar o abacaxi, pessoal, ó. Já tô gravando. Eu falo que é o ananás. Já tô gravando. Aí, ó. Vamos cortar pra quê? Vamos comer com almoço, ué. Né? Que fruta faz parte. Agora, Cícero, eu quero perguntar uma coisa pra você. Você já comeu fruta com pimenta? Pimenta não. Já. Já? Ah, lá na casa do Carlinhos, nascendo aquele negócio de abacaxi, inclusive, que a menina fez lá, aquele doce de abacaxi com pimenta. Ah, nossa, verdade. Uma delícia. Verdade. A Madalena lembrou agora, é verdade. Eu não gosto muito de abacaxi, não. Mas é mesmo, foi um doce de abacaxi com pimenta. Me perdoe aí a resposta dada sem pensar. É uma coisa lá que ela aprendeu de uma pessoa, que passou pra ela, um segredinho, e ela fez lá. Foi. Foi verdade mesmo. Eu tinha esquecido, tô ficando velho. Foi a Tatiana. É, foi a Tatiana que fez. Ela era casada com um japonês, acho que, na época, né? Era casada com isso mesmo. Guilherme. Então, eu tô perguntando, porque lá no México, eles fazem muita fruta com pimenta. E eu acompanho um canal lá. Sim, eu acompanho o canal de uma moça lá que eu gosto. Ela comia e eu fiquei com vontade, eu resolvi fazer. Ai, mas ficou tão bom. Quem gosta de pimenta é uma delícia. Pimenta, a fruta, sabe? Fica aquilo gostoso. Agora, realmente, eu acho que pimenta combina com chocolate. Nossa, pode parecer que eu não sou tão caipira assim, né? Mas é verdade. Chocolate com pimenta é muito bom. Uma delícia mesmo. O cheiro tá vindo aqui. Olha que delícia. Vamos gravar a Madalena experimentar. Você o cheiro tá vindo aqui, tá um cheiro. Pedacinho. Mas Madalena, mas você vai comer outra vez? Vai. Vai, ainda vai almoçar aquela carninha só maravilhosa. Só um pedacinho, porque o abacaxi é muito remoso pra mim. Mas Madalena... Gente, que trem doce. Eita, nós, aquela que te criticou, não sabia o bem que tava fazendo, né? É muito bom. Esse aqui é nanai, gente. Mas eu aposto que tem abacaxi mais gostoso aqui. Pra você, não eu dou um pedacinho no meu coração. Certo? Eita, não, paixão. Ah, não, já é meu. Eita, paixão. Vou pegar um pedaço aqui, se eu prova. Nossa. Muito bom, né? O Matheus não come, ele tem alergia. Não tem abacaxi. Tem alergia, Matheus? Tem. Ficar com você na garganta, na língua, depois você pode comer. Ah, é? Nossa senhora, eu não posso comer. Sim, essas frutas são todas aqui do sítio, viu? É, por isso que é bom morar na roça. Até pingou no céu, então tá tão... O rosto tá pingando. Tem banana madurando ali pendurada, não sei se você não mostrou. O caminho do ano. Banana pendurada. Não, pessoal, é o seguinte, eu acabei de falar que eu achei que eu não fosse comer do ingá, né? Já tô comendo. Essa parte aqui tá doce já, ó. Tá madura já, ó. Já tô comendo. E eu ganhei uma muda ali do Josué. Quero plantar. Se Deus quiser, vai dar
na minha casa em Gá. Cícero, mas você acha que eu descarto a casca do abacaxi? Não, ela nem... vai fazer um suco. É, igual eu faço também. Que delícia, porque eu faço lá em casa também. Não, né? Eu faço em casa também. Então eu coloco tudo dentro do liquidificador e lavo bem lavadinho. Já lavei, né? Mas vou lavar de novo. Porque tem uns desgraçadinhos aí que acho que a gente faz tudo. Ah, né? tem. Engraçadinho, né? Ah, eu quero comentar sobre o peru de Natal. Sei que o canal é meu, peço licença. Ah, mas nós somos a mesma família, filha. Nós estamos é bordoados. A gente toma bordoada junto. Por isso que eu tenho a liberdade de falar. Então, eu temperei um peru pro Matheus, Lucas, que queria muito, pra família inteira. Tudo bem. E aí, eu peguei os miudinhos do porco e coloquei lá dentro. Que é molinho, se cozinhar demais, fica amargo. E aí, eu sabia que ia sair, ia dar aquela cozinhada lá dentro, porque tava tampado, fechado, né? E o calor cozinha, ficou maravilhoso. Mas não deu pra costurar a bundinha ali do Chester, do peruzinho. Aí teve uma pessoa que falou assim, ai que nojo, aquilo saiu pra fora da bunda do peru. Aí gente, me poupe, né gente, sejam felizes, menos críticas, né, mais coisas construtivas. A vida é tão bonita. Por conta disso? Gente, tava uma delícia aquilo, você entendeu? Vocês, acho que tá com inveja que não provaram, mas tava maravilhoso, tá, né Matheus? Aí você faz assim ó, vem aqui nos conhecer. Vem aqui pra nossa casa passar um dia, pra você ver a nossa vida, pra você ficar com vontade. A nossa simplicidade, gente. Não ai, melhor pegar uma fruta, comer com a casca, pegar as coisas com a mão, comer descalço. É, aí, fala assim, aí fala assim, ó. Por acaso você lavou a mão pra poder mexer na galinha? Você lavou a mão pra poder mexer no peixe? Nossa. Ah, me poupe. Fala pra mim, como que eu vou cortar um abacaxi se eu não segurar ele? Ué. Aí eu fiz uma maionese, a maionese era 20 quilos, como é que eu ia pegar uma concha, mexer 20 quilos com uma concha? Você tem que esterilizar a sua mão, botar um alquinho, ir lá e fazer. Lógico. O pessoal precisa comer, gente. Então assim, não me levem a mal, eu sou essa pessoa que eu sou aqui, lá adiante, entendeu? Claro, a gente faz tudo com amor, tudo com carinho, tudo limpinho, mas tem hora que a cozinheira não dá, gente. Como é que você vai amassar uma rosquinha com luva? Viu, Janaína? Como se lá no restaurante que a Chiquetosa vai comer, lá atrás, olha só o que tá acontecendo lá, né? Então, eu vou comer no barbacu, vou comer não sei na onde, mal ela sabe, né? Acorda pra vida, fia. Tem gente que fala assim, mas será que vocês não estão com bactéria do porco? Gente, meu Deus. A gente tá com mais saúde do que nunca, a gente tá transbordando saúde, graças a Deus. E outra coisa, qual a diferença? A gente tem fartura na mesa. Não falta carne nem um dia, graças a Deus, Cícero. Verdade, eu sei. Ó, vou abrir meu freezer pra vocês verem. Ó, faz aqui pra nós. Olha pra você ver, ó. Tá cheinho de carne de porco. Olha lá, você quer vir aqui, peixe, ó? Né? Esse peixe aqui nós vamos fritar pra nós comer, gente. Nós janta, ó. Com arrozinho, ó. Aí, tá vendo? No poço que tem aqui, ó. Tá vendo só? Tem essa daqui. Vê, isso daqui é... cidade, mas vamos mostrar, né? Você quer ver? Isso aqui é mocotó. Ó o mocotó do porcão. Tá aqui, ó. Então... gente do céu. Pensa numa coisa boa. Pensa numa coisa gostosa com feijão, Cícero. Então? Você conseguiria no meio do feijão? Meu Deus do céu. Ah, tem gente que não sabe. Então vamos lá. Não sabe. Não sabe o que é viver. Não sabe. É, mas é assim, a gente recebe crítica assim. Já recebe, isso, recebe, gente. Recebe sim. Ó, eu não tive nem tempo pra costurar aquela bundinha lá que precisava costurar, porque minha família queria mais diversidade na cozinha. Queria era comer, não tá preocupado. Comer arroz, feijão, macarronada, peru, carne de porco. Eu sou sozinha na cozinha. Então, eu não posso ficar... Ai, mas eu tenho que... né? Gente, o que é isso? E a macarronada, né? Não é de molho que compra no supermercado da Sô, que vem de matar o que vem na mão. É feita aqui, né? Ela fez aqui, né? Ó, na terra da batata? Batata. E eu vou dar um exemplo. Quem será que fez esse molho aqui? Não foi eu? Será que ele pegou com a mão pra ele lavar a batata? Né? Será que ele cortou a cebola com a mão? É, uai. Eu só sei que tá uma delícia. O Cícero vai aprovar essa conserva aqui, porque é uma mineirinha, tudo de bom. E, gente, eu acho que as críticas de vocês é porque vocês têm vontade de nos conhecer. Vem pra cá. Né? Vem pra cá. Né? E é assim mesmo. Aí eu nem quero responder muita coisa, porque, sabe, é bobeira. Tudo não, não compensa, não. Não compensa, sabe? Coisa banal. É. Banal. Ah, mas a aparência do
peru, gente, eu não quero aparência, eu quero que seja gostoso. É o sabor dele que interessa, né? Então, se eu matar um porco ali, pra começar, eu não gosto que o porco seja branco. Pra mim, o porco tem que ser sapecado. Se eu vou fazer um branco pra você, assim, na hora eu vou fazer um sapecado. Totalmente diferente. Pra começar, tem que ser sapecado na palha do pinheiro. É tradição de Minas Gerais. É, eu já vi fazer isso já. Não adianta, o porco ele já sai tipo defumado. Entendeu? Aí você, claro, você vai lavar, vai ter. Mas, gente, não vai ter como ele ficar branquinho, ele foi sapecado. Sempre, né? Pare com isso, gente, viva a vida. Né? A vida é longa, a morte é certa. Certeza. Mas é isso aí, Janine, aproveitou, fez um desabafo, isso é bom. É, ué. Não é ruim, não. Eu te defendo porque eu sei, já passei por isso também. Passei por isso também. Que bobeira, gente. Nós não somos perfeitos, a gente tá mostrando o dia a dia. A gente tem mais que ser feliz. É. Ó, esse canal foi começado muito com a força do Cícero e com a Madalena. Não vou mentir, eu creio que já existia um canalzinho ali, só que era tipo é de jogo dele e tal. Aí a gente, como viu o Cícero e a Madalena entrar na nossa família, viu que era família, a gente trouxe eles pra dentro da nossa família. E assim, o Kaique montou o canal pra mostrar as coisas daqui. Lógico. Mas, gente, somos... Aqui, ó. O youtuber Kaique é esse aqui, ó. Tamo aí, né? Vai lá, fala o nome do, do canal, Kaique. O canal agora tá Família Mineira. Então, é canal Família Mineira, é, gente. Foi o nome que, tipo, antes tava Kaique Oliveira, só que eu preferi colocar Família Mineira. Porque ficou melhor. Ou é o vídeo, mas pai, eu faço vídeo também, minha mãe também faz, como ela faz receita. Meu pai e o Coelho faz pescaria, como vocês estão vendo lá, se você acompanha o canal. Então é várias diversidade, entendeu? Então eu coloquei Família Mineira pra adequar. É só colocar lá, canal Família Mineira, vocês vão ver essas bênçãos lá. Aparece lá. É o que dá um fogãozinho na foto. É isso? Aquele fogão ali, ó. Aquele fogão lá, ó. Ó. Esse, se esse fogão falasse, hein? E essa se ele falasse, hein? Esse fogão já cozinhou comida nele, viu? Ramon, lá ontem eu fiz o frango caipira. Ó, ele não tava. Mas ele ficou correndo de vontade de estar aqui. Ele tá aqui comigo todo dia. Ô, Matheus, conta pro Cícero. Você ficou com vontade de comer o frango caipira de hoje? Fiquei mesmo. Ontem, infelizmente, nos deu pra mim vir, que eu tive que ir lá em Congonhal, lá no Duarte, onde foi a polícia treinar lá ontem. Aí eu tive que ir lá, mas eu fiquei só na vontade. Mas vai ter outros. Vai, vai ter outros. Eu vi um bocado ali solto ali no terreiro. Com certeza. Vai ter outros, sim. Agora eu vou comer um pedaço desse abacaxi, que se eu ficar dormindo de toco gravando, eu não vou comer, não. Pessoal, por baixo do fio, olha só o tamanho dessa. Opa, vento. Olha o tamanho dessa, ó. E a parceira dela mais pra cima, ó. Bonitas, hein? Ó. De 4 quilos pra cima é certeza, né? De cima é o macho, de baixo é a fêmea. Como é que você sabe? Pela coloração do você tá precisando ver também. Bom, eu não... De cima é mais azulado um pouquinho. Eu não sou da roça, portanto, vou dar 10 a 0 pra você, porque eu não sei. Também... Essa que eu peguei, ele tá esses peixes. Onde o Carol veio, Madalena? Esses peixes a gente pegou veio, tudo na repente de cima, quando veio, tinha, antes de morrer, que soltaram o negócio. Eu lembro. A gente pegou e foi, eu fui soltando e foi a sexta, sei que quase as peixes cada um. Ah, então. Tinha 10 ali. Olha lá. É opa! Maior, tocou a outra. É o outro mar. Tocou. Quem é nela, hein, aí? Peguei uma cena bonita agora, viu, Josué? Pegou, né? Acho que o macho. Olha lá, olha lá. Olha lá o machão. Aqui, tá, você viu lá a diferença? Ó. Saiu um pouco. Olha a diferença de um para o outro. Ai, Carol não tá me sentindo. Ai, Carol não tá me sentindo. A fêmea tá mais azulada um pouquinho. Eu falei, toma na pontinha. Além de você falar, ainda foi. A natureza foi a seu favor, né? Você viu só? Provou. Deus, você viu? E ele falando lá, ela mostrou lá, né? Foi. Essa cena aqui valeu a pena. Opa, lá vou eu outra vez. Olha lá, ó, gente. Larga maior. É o machão. Olha lá, gente, ó. Ó. Deu gosto, hein? Isso numa panela de ferro. Olha lá, ó. Mas agora eles falaram que esse ano eles vão casar. Maravilha de Deus. Como? Olha, agora faz esse lavão, essa vez. Não, corre, corre. Olha aqui, isso é corre. Não, agora vai perto. Tá vendo até os olhos, peixe. Ô, louco. Ela tá mexendo com as barbatanas. Ah, que tamanho. Aí.
Olha, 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 olha. É, o duro que já é difícil segurar ela assim, ó. É difícil segurar por causa da... Olha lá, fechar o correio lá em cima. Vocês ocupam o balde lá no balde lá quem é nela? Nossa senhora. Eita, aí, ó. Ai, é bom, viu? Não pode. Eu não tá... Aí, ó. Tá aí. Ah, é bom demais, né? Não, eu vou deixar ele assim. Olha o tamanho delas. O tamanho disso. Gente do céu, hein? Pequeno. Vendo, quer ver? Aí. Olha o tamanho disso. Olha ali, você vê, velho? Olha ali, não quer seu, velho? Ah, mas ele é grande mesmo, as duas, hein? Almoço. Mas tá ventando muito, tá complicado. Tá no 10 alto. 10 quilos cada uma. Tá com o marinho, matou. O papai tava mais um pouco, eu fiquei bravo. Matou num tiro? Matou num marinho de dois. Por que você vai matar uma cabeça? Para não sei. É mineiro e é o trem. O mineiro é o mais forte mineiro, é logo ali. Logo ali e o trem. Nossa, o trem é daqui. É o filho de guarda. Aí, galera, ó. Ah, oh, coisa boa, coisa boa. Gente, vocês viram a Madalena? Deixa eu ver uma coisa aqui. Ô Madalena, mas o que você tá fazendo aí, Madalena? Ô Madalena, o que você tá fazendo aí, Madalena? Ô Cícero! Vocês não viram mais aqui, ó, o meu integrante da família aqui, ó. Vem aqui, Cícero, mostrar. Sentado aqui que nem uma pessoa. É, você vai comer, ô? O lugarzinho dele é aí mesmo, né? É, parece uma pessoinha, Cícero. Ele é tratado aqui que nem um filhão. Legal, fala a verdade. Ó, os molhos do Caíque Oliveira, sim, você tem de tudo jeito, ó. Pimenta calabresa, shoyu, com alho, ó, inglês. Tem de tudo que é jeito, molho, que mineiro. Até eu vou cair nessa, pessoal. Tem vou, farinha, porque se eu ficar aqui, eu não como. Você já viu? Uxe, Madalena, vou ficar devendo pra você. O povo comeu a farinha tudo. Você já viu molho de pimenta com mari com limão, um pedaço de limão? Não, ainda não. É uma iguaria diferente. Pai, fica bom, Cícero. Imagina. Fica uma delícia, ó. Deixa eu ver aqui. Bom, vamos comer um pouquinho, porque a coisa deve estar muito boa ali. Então vamos comer um pouquinho. Farofinha. Deixa eu só mostrar como é que está a situação aqui. Farofinha. José vai se servir. Você sabia? Vamos lá. Feijãozinho novo. E essa carne aqui, José? Sim. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Rapaz! Olha. Feijão. Arrozinho. Arrozinho. Lanche, não gosto, mas eu gosto melhor. Coisa boa, coisa boa. Isso aqui, essa carne aqui, ó. Ela é o lombo de porco. Lombo? Para experimentar. Rendeu. Dei para minhas filhas. Ó, Chico. Ó. Bom demais, não é? Ó. E nós vamos lá em casa pra colocar no carro. E essa aqui? Essa é especial. Isso aqui é o pernil. Né, Matheusinho? Eles estão fritando, certeza. Vocês. Vamos lá. Mostra o galo com a galinha. O galo é o Josué, a galinha sou eu. Ganhei de 20 anos de casamento, Josué. O galo com a galinha. Olha que belezinha. Chico no urto. Aqui, eu andei corrigindo. Onde você vai, moço? Eu vou. Vai lá, onde você tá indo? Pode gravar. Vamos, onde você tá indo? Vamos lá, Josué. Senta aí. O Josué não é uma pessoa acanhada, mas ele tá um pouquinho acanhado, mas eu vou desacanhar ele. É o seguinte, nós estamos conversando aqui sobre coisas que pessoas não sabem, eu não sabia, aprendi hoje com o Josué. Então, Josué não vai ter vergonha de falar, porque você vai ajudar outras pessoas. Vamos lá, Josué? Ajuda nós aqui. E meio constrangido falar isso. Não tem que estar constrangido, senão eu vou falar. Então fala o seu. É o seguinte, para quem tem problema de hemorroidas, a pimenta comari no molho, não é isso? Ela pura? Ela pura. Três por dia. O molho dela faz mal. O molho dela faz mal. Sem ela. Aí come 3 por dia durante? 3 meses. 3 meses, 90 dias. 90 dias. E ela cura? Cura. Ela cura completamente. Cura o quê? Você não falou? Hemorroida. Hemorroida. Ela cura. E eu sofri 6 meses com isso, gente. Tomei remédio, tomei fumado, uma coisa ou outra. E praticamente não estava vendo resultado. Aí eu fiquei descobrindo, deve minha esposa descobriu pra mim.
Passei a usar faz 15 dias. Nem a fumada minha, eu já não estou usando mais. Ou seja, o molho é que faz mal, né? O molho faz mal, mas é por causa do que eu falei assim. Vinagre, óleo e limão é ácido. Aí você não sara. Aí ela pura? É, tem que ser ela pura, que igual tá aqui, ó. Aí, ó. Aí, beleza. 3 por dia. Durante 90 dias? 90 dias. Tem gente que bebe com água, tem gente que rola, passa, faz um bolinho de pão. Entendeu? Se pôr na água, beber também consegue. Aí fica por cima e você bebe com gola com água, né? Entendi. E eu gosto na comida. Ah, é bom. Na comida é bom. Pronto, tá entregue o recado. É, cura, né? Vivendo, morrendo, como é que é? E aprendendo. Vivendo, aprendendo e morrendo sem saber nada. Agora a Madalena tá ali. Meu prato é esse aqui, ó. Meu prato não, o prato da Janaína. A comida é minha. O prato é nosso aí. Eu estava conversando com o meu amigo Josué e caiu um assunto sobre plaina. E eu então ganhei de presente uma plaina, já fabricada por indústria, e ele falou assim, será que é igual uma que eu tenho ali? Eu falei, pega lá, manda eu ver, olha só, a dele. E essa é antiga mesmo, galera, essa aqui é praticamente as primeiras que saiu. Essa, tudo feito à mão. Tudo feito, é, só o aço dela, que logicamente é feito em fábrica, né, fábrica própria. Mas até forjado em casa, viu? Né? Acho que não, bem, porque o rasgo, não, porque o rasgo que tá lá embaixo é rasgo de, foi feito mesmo em empresa. Mas olha que beleza, ó. A madeira foi feita tudo, com certeza, com formão. Fez o rasgo embaixo. É. Aí tem um calço em cima, né, José? Tem um calço aqui que a gente fala de cunha, né? Isso, trava. A cunha que trava. E eu passei aqui na porta do José bem devagarzinho e ela tá funcionando. E esse beleza, é antigo. Eu acho que é do tempo do meu avô, hein? Que... Ah, com certeza, né? Só pelo jeito do carro. Tava com meu pai e agora tá comigo. Só pelo jeito do carro. Meu pai comprou uma nova, uma dessas mais modernas, não tem o corte. Corte que nem tem esse aço aí, né? Eu acho que o aço da outra certa é um aço bem mole, né? Certeza. Sei lá, agora esse aqui. Aí, Josué, agora. Aí você vai guardar então pro Kaique. Vou guardar, tá guardado. Aí, Kaique, futuramente você vai usar ela pra ir sua casa. Muito bom, mais uma lembrança passando, que a gente, né, tem das coisas boas que a gente vê. Isso é muito bom. Agora ficou bom. Escutaram esse barulhinho? É de outro passarinho também. Olha só que imagem mais gratificante que eu estou conseguindo aqui.